A manobra aí, escolinha. Escolinha de onde, Leandro? Escolinha da Rio. Ah, escolinha aí. Isa! É o melhor na carteira R, é o melhor! Escolinha! Escolinha da Rio, Zé! É! É o melhor da escolinha, é o melhor. Tá bom, ó. Pode pegar a carteira lá amanhã, viu? Vai pra Real, fazer pé com o outro lá. Rapaz, que isso, rapaz?